sua verdade nunca queimou antes do dia. Mas lutou até morrer. Prova na força que insiste em crescer. Nos comprometemos com pequenas mudanças. Se matarmos a culpa do senso comum, assumimos nossa parcela do erro e saímos da zona de conforto. Enfim, respeitaremos nossas mães, esposas e filhas, e todas as mulheres que engolem indiferença e autoestima antes mesmo de dar bom dia. Pisamos sobre mulheres e flores.